Oi gente, eu sou o Jortinho e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Rapaziada. Nesse vídeo eu vou ensinar vocês a como vocês ganharem aí o Dino, tá? A skin do Dino grátis, inclusive eu já tenho ela aqui, e também como vocês ganharem aí cubo mágico, Fechou? Então assiste esse vídeo até o final que é muito importante, não esquece de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo para todos os seus amigos. Vamos fazer o seguinte, eu tenho um desafio para você, o desafio é você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho aí em 15 segundos. Se você conseguir, eu vou te mandar 200 diamantes. Fechou? Então vai lá, é lá 15, 14, 13, 12. 11. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta seu nick like aí, beleza? Que eu vou estar tá demandando os diamantes. E agora, se você quer ganhar gift card, eu vou liberar gift card quando sair esse vídeo. Gift card quer ganhar muito mais coisa no seu Free Fire, quer ganhar diamantes, quer ganhar muita coisa. Então me segue no Instagram e curte essa foto, tá passando aí na tela. Eu vou dar 10 segundos pra vocês ir lá e curtir. Então vamos lá, é 10 é 9, é 8, é 7, é 6, é 5, é 4, é 3. 2, é dois, é um. Quero ver geral lá no Instagram. Fechou, rapaziada? Bom, galera, pra quem não sabe, o Dino Tigre chegou aí no Free Fire, né? Inclusive, essa skin aqui, olha só, vou mostrar pra vocês. Tá? Essa skin aqui, tá? Ela chegou aí no Free Fire. E muita gente tava querendo ganhar de graça. Pra quem não sabe, uh, pra pegar ela aqui, você tem que vir aqui no supermercado. No Free Fire, pra quem não sabe, tá tendo um evento aqui no supermercado. Olha só, tá? Tem aqui, olha só, supermercado. E você teria aqui comprando ela com diamantes, né? Mas chegou um evento aí no Free Fire que vai chegar em breve aqui no Brasil. Que simplesmente você vai fazer o seguinte: Basicamente, você vai fazer mix fantasiar ou tirar uma foto temática de é, dessa skin aqui no sua foto mesmo, do seu rosto, com alguma pessoa que você quiser aí. E basicamente você vai postar no Facebook aí, no seu Facebook ou no seu Instagram, colocar a hashtag lá da Garena, beleza? Uh, que a Garena pediu no evento E simplesmente você vai concorrer aí Vai ganhar essa skin aqui E além disso você vai aparecer lá no Instagram da Garena Vai ser uma parada muito da hora eu Acho que é pra Garena comemorar mesmo 3 milhões de seguidores Que bateu aí Eu acho que foi lá no Instagram deles Bateu muitos seguidores lá E acabou batendo essa meta E ela sugeriu essa parada, tá rapaziada? Mas agora... Uh, falando em cubo mágico, aí vocês podem ganhar cubo mágico totalmente de graça. E é, é, tipo, usando aí é, diamantes, né? Óbvio, você vai ganhar diamantes, você vai poder trocar por cubo. Uh, basicamente, só você fazer o seguinte, rapaziada: você vai achar um aplicativo chamado Way Games tá, gente? Waygames, pra quem não sabe, ele é um aplicativo Android e iOS. Eu vou deixar o link dele aqui no comentário fixado e na descrição. Só funciona com o meu link, tá, gente? Então você baixa lá. Depois de ter baixado, você vai entrar no aplicativo. Olha só, abre o aplicativozinho aí no seu celular. Beleza, vamos abrir aqui. E você vai criar a sua conta aqui, rapaziada. Pra criar a conta é muito fácil. Você uh, cria a sua conta no EGames, beleza? Depois de ter criado a conta, você vem aqui em Eu, tá? Você vai criar a sua conta aqui bonitinho Depois você aperta aqui no controlezinho, tá, gente? Pesquisa aqui pro JFF, beleza? Ó, vai carregar aqui bonitinho. Você clica aqui em Users, tá? E aperta aqui no meu perfil. Aproveita e já me segue aqui. Depois de ter seguido. Você vai descer aqui embaixo. Tem aqui, ó. Entre na minha sala. Você vai ter que entrar na minha sala pra poder ganhar pontos aí, beleza? Você entra na minha sala. Boa, GG, tá, gente? Aí depois vocês voltam e vocês vão ganhar pontos toda semana, tá, gente? O aplicativo do Games ele é para Android e para iOS, totalmente de graça. Você vai ganhar pontos e depois você vai vir aqui meus pontos e vai vir aí em trocar. E aí você pode trocar aqui, olha só, por vários diamantes do Free Fire: mil diamantes, 500, 500, 600 Mano, é a melhor forma de ganhar, tá? Outra forma de vocês ganharem diamantes é. Me seguindo na SteamCraft, tá gente? Você baixa o aplicativo da Steamcraft, o link também tá na descrição. Tá, é lá onde eu faço live todos os dias. Você cria sua conta aqui. Você pode entrar até com a sua conta do E-Games aqui na Steam Crash, tá? Gente, depois de ter criado sua conta, você vai, pensar, você vai vir aqui no, no nomezinho. Eu vai vir aqui em convites vai colocar aqui o código J beleza. Coloca o nome J aqui. Você vai ganhar moedas, beleza. Depois de você ganhar moedas, você volta aqui. Você pode mandar essas moedas de presentes nas lives, tá? Gente, você fica em destaque lá e tal. Vem aqui em PCJF. Você vai encontrar. Meu perfil, abre ele aqui. Você vai me seguir e vai ficar ligado nas lives aqui. Ó. Tem várias lives pra vocês. E lá eu tô dando diamantes, tô dando gift card, tô dando muito presente pro pessoal que tá me assistindo lá, fechou, rapaziada? Queria lembrar também que ó, chegou nova arma no Socio Royale, pra quem não sabe, né, gente? Chegou aí a arma, uh, a Sky, a skin da Sky, né? Uh, de água, né? Olha só, muito da hora mesmo. Skin, a já é elemental de água, né? E você vai girando aqui, tem sorte, tem, tem, tem a chance né, de ganhar isso aqui. Eu ganhei ela aqui, olha só. Tá, deixa eu vir aqui em coleção. Eu ganhei ela por duas horas, mano. Duas horas de, de, de arma, mano. Você tem noção o que é isso? Duas horas, mano. Não, é muito pouco, né? Mas, ó, duas horas, não, desculpa, 24 horas. Aqui, ó. Tá? Ela ficou muito da hora, eu gostei muito dessa skin. Achei muito bonita. Eu tenho a dourada permanente, mas eu achei essa aqui mais bonita ainda. E depois eu vou estar tá tentando girar pra pegar ela, mano. Permanente, que eu gostei muito dessa skin, mano. Comenta aí se vocês gostaram também, tá, gente? Bom, pessoal, uh, então fiquem ligados aí qualquer atualização do Free Fire. Pra quem não sabe, já saiu um vídeo hoje mais cedo no canal. Falando aí de como vocês podem ganhar tickets de diamante. Sim, tá vindo um evento aí no Free Fire. Você pode ganhar tickets de diamante. E aproveita pessoal, ó. Evento da Pro League tá rolando ainda, beleza? Vai entrando aí no seu jogo, vai fazendo todas as missões para você poder uh, coletar aí e trocar, né? Olha só, tá aqui, ó. Vou coletar também essas paradas de, de evento aqui de férias e tals E tá rolando Pro League aí, rapaziada. E ó, hoje foi o dia que no evento de férias aqui, galera. Deixa eu coletar essas paradas aqui. Olha só. Uh, deixa eu vir aqui, deixa eu procurar aqui. Evento de férias, uh, férias de julho. Tá, vou abrir aqui o evento. Hoje foi o dia, rapaz. Não é isso aqui, não. Deixa eu pegar isso aqui. Beleza, show. Uh, cadê, mano? É evento de, de, de login, mano. É evento de login aqui. Acho que o meu já sumiu porque eu já coletei. Mas hoje você já pode pegar o personagem Antônio. Se você entrou no jogo todos os dias, você já consegue pegar ele. Aí ele já chegou de graça pra vocês. Fechou, rapaziada? Então, gente, eu espero vocês tenham curtir o vídeo. É isso, galera. compartilha pra geral. Aquele abraço. Valeu, falou e fui.